rolou pro Mena, foi pra área. Deu firme ali o Alex Moraes, a gente tá revendo. Chegou na bola, né, Belete? Chegou na bola. Pediu pro Marcelo Oliveira jogar essa bola pro Juninho. Preferiu jogar no Mazinho, em cima dele a marcação do Alex Moraes. Bem demais ali, o zagueirão faz o giro, faz a volta, recupera para o time do Linense. Pé direito, pé esquerda do Juninho. Arbitragem autoriza, Felipe Menezes, pé direito, bateu pro gol, bateu em cima do Alex Moraes. Tira ali o zagueirão do Linense. Ainda o Ituano, esquerdinha para o Rafael Silva. Chega com perigo o Ituano. Perde tempo, perde espaço, o Rafael Silva encarou ali o zagueiro Alex Moraes e fez a falta em cima dele. Geandro faz o domínio primeiro, agora sim na ponta, vem o levantamento para a área, no alto para o Lincoln. Antes do Lincoln, o zagueiro Alex Moraes. Partiu para a bola. Fernandinho, levantamento vem fechado, toque de cabeça, Alex. Gol! É do Linense! Aos 48 do segundo tempo. O Cazum daqui vai bater. Gol! Alex, de cabeça! A segunda festa do Operário. O zagueiro Alex subiu, tocou de cabeça no primeiro pau, sem chance de reflexo pro goleiro. Roberto joga a bola na grande área, o desvio do Alex. Subiu com a zaga. Bola na frente. Leandro Damião, Alex Moraes. Fez uma graça ali, hein? Passou o pé sobre a bola o Cezinha, mandou para a área para o Lincoln, tirou Alex Moraes. Léo Jaime. Cortou o zagueiro Alex Moraes e arremesso lateral aqui com o Geandro. Vem novo levantamento para a área, tentou o Tássio, olha, sobra na sequência, de novo conseguiu desarmar Alex Moraes. Thiago Ribeiro. Alex Moraes. Toque bonito ali. Jogada bonita, mas o zagueirão chegou. O Alex Moraes. Jackson Calcaia faz o lançamento para o Denner. Chega com ele para cortar o Alex Moraes. Vem para o ataque de novo o Mojimirim. Chegou lá atrás para tirar o Alex Moraes. Divisa.
jogando o goleiro do Mogi Mirim. Chega para cortar lá atrás o Alex Moraes. Olha o Linenso chegando. Foram advertidos ali, Guilherme. Lançamento é para o Lincoln. Chegou antecipando Alex Moraes. Subiu o Stefano, toque de cabeça do Alex Moraes. Wagner, goleirão, colocando a bola no ataque. Subiu o Alex Moraes para tirar. Arouca. Levantamento para o Thiago Ribeiro. Cortou Alex Moraes. Bola do Aranha. Alex Moraes. 34 minutos. Alexandre. Novo cruzamento. Mergulha na bola. Tira o zagueiro Alex Moraes. Tira a bola Alex Moraes para o Linenso. Léo Jaime chega rasgando por baixo Alex Moraes.